Ministério da Saúde. Bom atendimento. México Eclesiá. Mas senta aqui, meu lar. O toque quântico. Ah, olha só a gente aqui, escuta. Hey, Warhol. Esses últimos dias não sei o que está acontecendo. Tô me matando, sua falta, estarei te esperando bem. Mesmo que você não caia na minha cantada, mesmo que você conheça outro cara na fila de um banco, um tal de Fernando, um lance assim sem graça. Mesmo que vocês fiquem sem se gostar, mesmo que vocês casem sem se amar, e depois de 6 meses. Título, o Chelsea que tentava de campeões, não rolou, foi eliminado, passou a...